A nossa equipe de reportagem foi lá conferir e mostra para você agora. É notícia, Eduardo Palota, de Itapetininga, manda pro ar. E aí, você gosta de espetáculos? Eu particularmente adoro os que têm acrobacias. Dessas que a gente vê no parque, quando tá com a família. Agora, imagina quando essas atrações deixam de ser uma arte terrena e invade os céus. Quando isso acontece, provoca o encantamento de dar gosto. Essa é a primeira vez, eu ainda não tinha visto, mas eu gostei muito. Eu acho super legal, super bacana. A Daniela trouxe os dois netos, o sobrinho e o namorado, para acompanhar o espetáculo no céu, com gostinho de saudosismo. Cadeira da Fumaça, eu me lembro quando da minha infância, né? Então agora eu vou trazer as netas para ver. Também dá para não se maravilhar com os movimentos rápidos dessas aeronaves A-29 Tucano da Força Aérea Brasileira. Causa até aflição ver como elas ficam próximas umas das outras. 45 minutos aqui e tem, né, todo tipo de acrobacia aí. Tem o nosso o isolado, que é a aeronave número 7. Existe um outro elemento aí que é o quatrilho, né? E os 5 e meia, de forma que os tempos são todos preenchidos com aeronave passando de todos os lados. Para a Bruna, aflição não é bem a palavra. Talvez ambição sirva melhor. Eu quero tentar entrar na AFA esse ano. E aí eu tive sorte de eles virem aqui em Itapetininga, que é perto, que eu moro em Sorocaba. E aí, assim que a gente pôde, veio correndo para poder assistir. O pai dela apoia. Ah, o que eu puder fazer para ajudar, eu estou disposto. Esse retorno aí com as pessoas, ele é muito interessante, né? A gente sempre tem um retorno a mais. E quem está aqui no chão, diferente de quem está voando hoje, às vezes sente mais isso aí, o calor do pessoal aqui. Tudo isso para celebrar o lazer em família e a semana que antecede o Dia das Mães. A gente realmente tem o interesse de trazer um atrativo, um diferenciado para a cidade, e não porque homenagear as mães, mais uma vez as famílias. Então a gente teve um carinho especial e conseguimos, graças a Deus. E as mães agradecem o presente. Maravilhosa, nossa, muito boa a homenagem que está sendo feita. Tenho certeza que tem muita criança aqui que nunca viu isso, né? Então, felicidade completa, né?